Um helicóptero caiu na tarde desta sexta-feira, dia 17, na Barra Funda, na zona oeste de São Paulo, e 4 pessoas morreram, de acordo com o Corpo de Bombeiros. Todas as vítimas estavam na aeronave. Segundo o Major Yuri Moraes, comandante do 2º Grupamento de Bombeiros, o helicóptero tinha ido para Guarujá, no litoral paulista, levar 3 passageiros para almoçar. E na volta, a caminho do Campo de Marte, na Zona Norte, sofreu uma possível pane e bateu em um coqueiro. Haviam 4 homens adultos, o piloto e 3 passageiros.